this year too, I personally went by default anyways, and then click on the only or only available. So that's a typo. But yeah. Anyways, and then what you want to do is you got to click on Tools tab, and then click on Options, and you can set up your audio settings, and then your screen resolution as well. As you can see, this is what I usually have set up for when I do my playthroughs. And then for the controls, what you want to do is make sure that this is set to player 1, which it should be by default anyways, and then click on the gun tab. And what you want to do is you want to make sure that this here, the auto trigger for button 1, is set to at least 1 or 2. It shouldn't be any higher than 2, and it shouldn't be any lower than 1. If you have it at 0, all you need to do is double click this, and then you'll have this window here pop up saying enable this option. You're just going to click yes, and then once you click yes, it should be good to go, and then it'll increase to 1. And then you just, from there, you just basically save it, and you should be good to go from there. This here too, I personally would leave this as so. If you are running a slower computer, I believe they say to just leave it at 50, if I am correct. But they do say to turn off on multi-threading if you're using a lower-end computer. And just click the Save button. And you can select which ROM you want to play, and then click Play. Now I'm going to show you a compilation of some games that I got running on the emulator. And hope you like them. Acontece é o seguinte, o jogo eu coloquei aqui, ó, eu extraí, será que esse jogo é, ó, caraca, o joguinho bom, velho, de arcade. Muito bacana. Bom, pessoal, eu peguei esse tutorial aqui, ó.
E ele está ensinando aqui como é que faz para rodar o Modelas. Lembra do Modela que tem na Multijogos? Então, esse daqui é o 3, cara. E ele roda uns joguinhos mais, você entende? Mais detonante. Aí o que acontece? Ele postou aqui, ó, no vídeo dele aqui, ó. Tá vendo? Ó, tem a versão 32 bits, 64, e uma ferramenta aqui que eu não abri lá, cara. Eu tenho que ver o que que é isso aqui, cara. Pô, não abri essa ferramenta, cara, que ele postou aqui, ó. Beleza, eu baixei tudo isso aqui que ele colocou aí. E o que acontece? Ó, aqui ele está mostrando, executando. O que que é que tá que eu baixei aqui? Ó, eu baixei o front, tá? Eu acho que esse terceiro aqui deve ser o emulador, porque o emulador já tinha baixado de outro lugar, né? O emulador. Eu baixei, mamami, agora pra mim achar, ó, daqui. Certo? Eu baixei desse site o emulador. É, só que eu descobri que o emulador precisava de um front. Certo? Só que como o tutorial aqui é tudo. Não é na nossa língua. A gente apanha um pouquinho para fazer funcionar, né? Aí vocês viram como é que eu fiz aqui. Ó, aqui eu cheguei, eu baixei esse jogo, só que eu não tenho certeza se é um daqueles ali. Não é, né? Porque esse aqui é o 4, cara. Não é aquele lá. E ele tinha uma imagem dentro, ó. Deve ser um CHD, não sei, cara. Não é um CD isso aí, não. É uma imagem. Aí eu coloquei a imagem aqui, ó, dentro da pastinha ROM. Baixei um outro arquivo lá também. Nossa, eu baixei tanta coisa aqui, velho. Que era os previewzinho aqui, ó, da parada. É mesmo, esses daqui são Virtua Strike 2, meu. Caraca, mano, aquele lá é o 4, cara. Será? Olha, Harley Davidson, meu. Será que é aquela que tem pro PlayStation 2, mano, a versão de arcade? Ó, tem uns joguinhos aqui, ó. Agora há pouco mesmo eu tava postando um vídeo que eu não achava jogo bom de carrinho para arcade, né? Tava postando um jogo, o carrinho do Mario lá. E agora parece que eu achei uns jogos bons de carrinho aqui, meu. Um jogo bom de carrinho num emulador que eu não conhecia, velho. Não conhecia, que é esse aqui, ó. Ó, até o ponto aqui, ó, já consegui colocar os snap aí, ó. Tá vendo? É um front, meu. Primeira coisa que eu percebi que precisava de um front foi o seguinte. Quando eu entrei, ó, primeiro projeto foi esse aqui, ó. Eu coloquei dentro da pasta. E aí o que aconteceu? Eu bati no emulador aqui, ó, pá. Ele abriu essa janela de DOS e fechou. Cara, fez isso, eu falei, cara, isso precisa de front. Aí fui lá, baixei o front. Aí, ó. Baixei o front. Só que aqui eu não consegui colocar nada, velho. Aí saí pesquisando sobre esse front. Beleza, ó. Configurei tudo aqui. O barato tem até português aqui, mano. É muito estranho, velho. Ó, configurei tudo aqui. Não consegui fazer aparecer lá, cara. Não sei por quê. Aí o que aconteceu? Eu achei o vídeo do nosso amigo aqui, ó. Mostrando alguns jogos rodando. Aqui, ó. Apesar que, mano, perto do PS, sabe? Jogos de PC, cara. Meu Deus do céu. Jogos de PC, PlayStation 3 e Xbox 360. Mano, você começa a jogar esses consoles, você fica meio desanimado de montar arcade, meu. Porque, caraca, mano. Quem vai jogar um jogo desse aqui, mano? Meu, se você comparar esse jogo aqui com o PS 2013 aqui. Ô, mano, é até uma maldade. O outro jogo é muito bom. Aí o que que eu acho da hora montar com isso aqui? Montar simuladores, que nem aqui, ó, máquina de tiro. Beleza, a gente monta um simulador da horinha com máquina de tiro. É uma coisa diferente, não. Que não é todo mundo tem em casa, né?
E os simuladores de carrinho também, que é legal. Porque jogos que nem o futebol, cara, mano. Eu acho que ninguém vai jogar um futebol daquele ali com os tipos de futebol que tem, meu. Nos consoles, quase todo mundo tem um Xbox, ou PC, PlayStation 3, sei lá, meu. Bom, voltando aqui pro nosso pro nosso emulador, que eu tô achando muito interessante. Então foi assim, ó, eu baixei os primeiros arquivos aqui e baixei o segundo aqui. O segundo arquivos que eu baixei, ó, foi aqui, ó, eu baixei esse. Ah! Não, esse aqui eu peguei da outra pasta, que foi o emulador, tá vendo? Agora tem um terceiro arquivo que eu baixei dele aqui, cara, que eu não sei qual foi. Ó, eu baixei um terceiro arquivo dele aqui, deixa eu ver qual foi o arquivo que eu baixei. Ô, cara, esse Guerra nas Estrelas que eu tô achando muito bacana, meu. Dá pra montar um simulador muito lindo com isso aí. Ó, esse daqui, cara. Qual foi esse arquivo que eu baixei? Será que foi esse? Eu vou baixar ele de novo, que eu não sei qual que é ele. Ó, tá tudo bacaninha aqui pra baixar, mano. Nossa, coisa mais linda. Olha, ó, bateu aqui, bum, bum, baixou. Ah, aqui. Nossa, mas é pequeno demais. Não deve ser o emulador, não. Ah, deixa eu ver quem é ele. É esse daqui. Vamos recortar e vamos colar na nossa pasta de projeto lá. Vamos colar lá na pasta 3, que era onde eu tava pondo. Aqui, ó. Vamos colar aqui, ó. Ai, caramba, eu já coloquei aqui, mano. Será que eu extraí ele? Puta merda. Eu não quero mexer aqui, eu já. Ah, esse de 90 aqui, mano. Deixa eu ver o que que tem aqui dentro. Ah, cara, era o emulador mesmo, ó. Era o emulador. Ele colocou os front lá e o emulador. E eu não baixei o emulador dele. Peguei de outro. Mas é isso aí. Eu vou fazer um próximo vídeo. Eu vou baixar mais jogos, que eu acredito que esses jogos aqui não são leves, cara. São tudo grandão. Ó, oh, mano, esses daqui é bom, mano. Essas detona aqui. Detona, ó. Esse aqui eu não conheço. Não conheço. Também não conheço. Nossa, tem vários jogos. Esse aqui é de pesca. Esse aqui eu acho que eu já vi pra console. Essa Harley Davidson eu vi pro PlayStation 2. Não sei se é igual. Isso aqui deve ser um jogo de carrinho. Bom, eu vou deixar na descrição do vídeo. Eu vou deixar o link do vídeo dele para vocês assistir. E vou tentar baixar uns jogos aqui. Se eu baixar algum jogo, eu já vou postar o link, tá? O link do download do jogo. Caramba, cadê o barato dele aqui, cara? Ah, tá aqui. Então, é isso aí. Ó, o vídeo dele. Bom, eu vou deixar a descrição, aí vocês assistem aí. Certo? Dá uma olhadinha no canal dele aqui. O canal dele é legal, já me inscrevi aí. Nossa, esse vídeo aqui já ficou mó monstro, mano. Ó, tem muita coisa de arcade aqui, meu. Tem muita coisa em geral aqui, ó, de videogame. Da hora. Da hora. Então é isso aí. Pessoal, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Espero que seja a segunda parte desse vídeo com algum desses joguinhos funcionando. Eu baixei um dos futebol, mas eu acho que eu viajei. Eu baixei não sei o que 4 lá que não tem nada a ver com esses que tá aqui, né? Então, vamos tentar baixar jogos para essa versão aqui. Vamos ver qual que vai ser a guerra. E eu ponho tudo aí. Falou, até o próximo vídeo.